Estamos aqui em Alto Paraná. Vamos fazer um sobrevoo aí na cidade. Vamos ver essa cidade linda lá de cima. Bora lá então? Vamos lá, fechou. Vamos lá, vamos pra cima. Você achou da experiência, hein? Show de bola. Eu tinha medo de altura, não tenho mais. Você passa mesmo. E aí, vamos mais vezes então, com né? Com certeza. Valeu, galera. Obrigado.